O universo não tem a obrigação de fazer sentido pra você. Todos os sistemas operacionais. Diva pronta pro combate. O ataque começa em 30 segundos. Acha que consegue me acompanhar? Estamos em harmonia. Oi. Saudações. Esteja. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo. Atenção para a barreira. Estavam certas. O problema está em outro lugar. Objetivo A: capturar. Escolte a carga. Ativando a barreira. A barreira foi destruída. Localizei o inimigo. Isso vai restaurar. Obrigado. Integridade da barreira não é entre nós. As equações estavam certas. O problema está em outro lugar. Agora vou mostrar como.
Está tocando de... A carga tem que andar. Senão... Não, não. Ela vai andar. Vai sim. Barreira em sua visão. A barreira está... A barreira tem todos os espíritos. Uma carga. Permanece. O universo cansa da minha da partida. O universo canta pra mim!